viola é pequenininha demais pro tamanho de som que ela produz, né? Então, eu acho que eu defino o som da viola como um encantamento. Mesmo que você já toque viola há muito tempo, se você pegar ela, afinar ela bonitinho e tocar ela inteira, você vai ter um encantamento todo dia. Você passou um instrumento aqui. Você afinou, não precisa de muita coisa. Dá uma batida nessa. Esquece tudo. Parece que trai outra coisa na mente da gente. A viola é como se fosse a esposa do violão, né? Eu acho que a viola é um tipo assim, que nem o... aquelas coisas que o baiano usa, aquele negócio. Tem, como é que chama? Que é um arco, um arame, fica batendo. Berimbau. É uma cultura que nasceu para ficar junto com... É uma cultura, é um folclore. Para mim, a viola é um folclore. Ela não é um instrumento para você apresentar. Hoje estão apresentando em todo lugar, né? Mas a viola, eu considero ela meio sagrada, sabe? Tem dia que você não consegue afinar ela. Daí você pensa que a viola que está ruim não é a gente, né? E você não afina mesmo. Ela não cheira. E tem dia que você mexeu, ela está afinada. É isso. Instrumentos como acordeon, violão, viola, que você sente ele vibrando no peito, eu acho que é uma sensação que está além das palavras. Às vezes, quando eu encontro alguém, uma figura especial assim, né? Ou meus parentes e tal, eu faço um pouco isso, sabe? Eu encosto a viola no peito da pessoa e toco para a pessoa sentir um pouco essa coisa. Porque é muito mais do que no dedo ou no ouvido, ela pega direto, né? Um acesso direto. E eu acho que quem toca percebendo isso, além de estar direto no próprio, está direto no dos outros também. Só o toque mágico, que é, sabe, uma coisa, essa sonoridade, essa repetição de notas, né? Na verdade, a gente tem elas em oitava repetidas e de repente fica como uma coisa meio que eco, assim, ali, sabe, na sua cabeça. Basta um único dedinho para ficar uma coisa linda, né? Uma coisa assim, um dedinho só, né? Além da sonoridade, né, da viola em si, a história. Dificilmente como essa, uma música não conte uma história. Ela fala ali, é um enredo, sabe assim? Eu sinto que eu tô no meio do mato. Na beira de uma fogueira, com esse cheiro assim de queimado, né? Que vem do fogão de lenha, misturado com gordura. É muito bom esse cheiro, né, gente? Então é isso. Ela a viola e o que eu toco me transporta para esses lugares que eu gostaria tanto de estar. E que um dia estarei. Já tá meio cabisbaixo, como diz ditado. Você pega a viola começa a tocar, a cantar, você esquece todos os problemas, como eu falei para você, né? Esquece os problemas, né? Então ela ajuda nessa parte. Financeira não, financeira não ajuda nada. Financeira não. Mas nessa parte sim, na parte moral ajuda bastante, faz amigo, ajuda a fazer amigo.
Porque através da viola a gente pega tanto, faz tanto amigo por aí. É duas coisas que faz a gente fazer amizade. É tocar viola e futebol. Tocar viola e jogar bola. Para matar a saudade do nosso tempo de amor e da nossa mocidade e os nossos corações na paineira desenhado. Tudo passou no momento. A música caipira de verdade, quando fala do amor, ele fala de forma singela. Por exemplo, você vai gostar, eu pedi dos Santos, fiz uma casinha branca lá no pé da serra para nós dois morar. Ele fala essas coisas, né? Que a gente vai andar atrás da procissão, de braço dado, com meu terno arriscado, um chapéu na mão, né? E fala coisas bem singelas, tão lindas de serem ouvidas. Ah, todo tipo de história, né? Conta desde do valentão até a mulher apaixonada por... E assim vai. Casamento, dinheiro emprestado, essas coisinhas todas. Canoeiro, pescador, essas coisas, né? A música caipira mesmo, ela fala da rotina, o nome do campo. Essa coisa de levantei cedo, né? Tem uma música muito bacana que ela fala: arma a rede na varanda, afino minha viola, né? Urutau canta comigo, mando a tristeza embora. O refrão dela é lindo. É. Não é o céu conforme eu aprendi, mas se Deus achar por bem, pode me deixar aqui. E é justamente isso. O que é o nosso céu? Fala do meu paraíso. Meu paraíso é meu ranchinho, meu sítio, meu chiqueirinho com os porquinhos. Então o homem do campo, ele fala disso. De levando a letra, fala do homem que vive disso. Levanta cedo, ara, tem a relação com os animais. Você vê uma realidade, por exemplo, um passarinho cantando que a gente está o dente verde no pé de amor ali. Então aquele dia já é um assunto com a letra. Né? Ah, o João de Barro cantando, já pode participando no meio da letra também, né? Então a música é isso daí. Numa dança de capira, a viola é o esteio. Tem capira e tem viola, tendo viola estou no meio. Cantando ou sapateando, procuro não fazer feio. Junto com meu companheiro, canto e não tenho receio. Falo com todo respeito, coração dentro do peito, batendo de outro jeito. Quando a viola eu contei. Ela fala a maior parte da realidade dos acontecimentos. Porque a música caipira, ela fala de todas as coisas. Ela fala plantação de alimentos, fala sobre desmatamento de mato, ela fala da realidade do modo roceiro, ela fala de tudo. É um professor de antigamente. Ela veio do sertão sem nenhuma pretensão. Própria televisão, hoje está dando recado. Essa aí é. Tenho que resolver alguma coisa. Tá tudo bagunçado, não tô sabendo. Para tudo. Toca uma viola. Toca uma viola. Calma. Vamos colocar as coisas no lugar. Ela melhora a vida em todos os sentidos. Porque olha, as pessoas com quem eu convivo hoje. Eu tenho pessoas que entraram na minha vida através da viola. Meu Deus, eu sou grata demais a Deus dessas pessoas terem entrado na minha vida. Vocês aqui hoje, se não fosse ela, vocês não estariam aqui me visitando. Música.
um dia minha viola vai fazer isso também. Aprendeu, filha? História é quase igual de todos os violeiros da, antigos, né? Que começa na roça, né? Ah, os mutirão, e, sabe? Aquele tempo não tinha força, né? E geralmente o administrador, o fazendeiro, tinha um radinho a bateria. Então a gente ia lá escutar na beira da tuia, 6:30, Tonico Tinoco, né? Que era no rádio. Então nós ficávamos escutando aquilo ali, né? Nossa, aquilo para nós, porque a música sertaneja, ela conta a história que você está vivendo, entendeu? Por isso que a gente gosta, né? Os passarinhos, as criação, tudo, ela conta tudo que você está passando ali, né? Carpindo, né? Então começou assim, né? Trabalhando, quer um de a par com o outro assim, e puxando a voz para ver se caseava, tá? E não tinha como aprender as músicas. Eu sinto um prazer muito grande. Eu tendo com a viola, eu esqueço tudo, até as dívidas. Pra mim, não, eu não sei como nem te explicar direito a viola, sei que eu gosto demais. Eu costumo brincar, né? Brincar mais, às vezes eu levo. Eu tenho mais ciúme da minha viola do que da mulher dos outros, né? Aí, não tem. Eu gosto muito, nossa, toda a vida. Descobriu o segredo. O que tem que ter nessa viola aí? Isso é coisa dos antigos. Me dá até trabalho pra sair. Opa. Caiu. Caiu. É guiz de cascavel. Tá ruim. Quantos anos ela tinha? Essa daqui era novinha. E por que que tem bota o guiz de cascavel? Isso daqui... Essa daqui era nova. Ela tinha 2, 4, 6, 7 anos. Que era contado por esses guizinhos aqui, né? Meus tios eles falavam, a gente quando sempre pegava a cobra, o cascavel, põe dentro que pra afirmar o som. Diz que o guiz do cascavel, porque a cascavel, ela, quando ela vai atacar, né? Ela dá o barulho no guiz. Então ele falava que você tendo o guiz do cascavel é a viola, a hora que você pegar na viola, todo mundo já vai perceber. E eu tenho essa. Desde aqui a gente pegava muito, tinha muito no Paraná. Aquele sertãozão ali tinha muita cascavel. Uso. Essa aqui não sei se. A turma pede. Eu tinha uns 5 aí, né? Eu uso assim. Eu uso. Até quando eu ganhei o primeiro de um senhor, ele falou assim, olha, você tem que usar 9 anos, depois entregar para outro. Eu já entreguei umas 2 vezes já. O que você faz na viola? Hã? Ah, diz que dá som melhor, né? Porque ele tem um... Isso é mania de caboclo. De, é,
lendas. Eles falam, né? Tem umas crendices, polguizo de cascavel dentro da viola, pôr a mão no formigueiro, né, para ficar com o dedo ágil. Mas eu acho que não influencia. O que influencia é o cara gostar e exercitar, né? Falam aí, né, de botar a cobra no vão do dedo, guiso de cascavel no bojo da viola, fazer pacto com o homem lá de baixo. Tem esse monte de lenda, né? Mas acho que para ser um músico, o principal talento que a pessoa tem que ter, muita gente me fala isso, fala, mas eu não nasci com talento, né? Acho que o principal talento que a pessoa tem que ter para ser música é talento para estudar, talento para se esforçar, talento para ouvir crítica e levar isso pro bem, né? Você tem guiso na sua viola? Tem. Tem que ter. Ah, o cara diz que vai na cruzilhada e fala pro diabo ensinar ele. Daí o diabo ensina, só que fala assim, quando ele morrer a arma é dele, né? Tem que arriscar, daí o cara fica bom, né, pior? Mas eu não quero saber disso. Mas assim, chega lá no encruzilhado e encontra? Pede, à meia-noite pede, ele vem. Ah, meia-noite. Agora, cobra, a gente que nem a gente que trabalha na roça, conhece as cobras, né? Tem a cobra cipó, a cobra verde, a cobra d'água, você pode pegar na mão que ela não... Daí diz que passa nos dedos, né? Diz que fica bom pra tocar também. Essas são as lendas, né? Roça não fica que nem o senhor assim, ligeiro, com a mão fina, né? Sempre tem uma... É difícil de você manejar a mão. Não se trabalhou o dia inteiro no machado, numa... Que nem depois que eu vim do sítio, ainda continuei trabalhando em serviço pesado, né? Laria, estudante de caminhão, pedreiro. Trabalho ainda. Tem dia que a mão tá meio tonta, né? Essas televisão, essa turma que quer imitar o caipira, não imita. O caipira, ele nasce caipira. É o que eu estou falando, a minha fala, que a minha língua é caipiracicabana, né? Eu pertenço para essa língua, que já foi registrada como língua, né? Eu não sei falar de outro jeito. Meu pai falava assim, todo mundo falava assim, então... Eu sou caipira. Eu não sinto, eu sou caipira. Como é que é? Caipira é aquilo que como se diz, né? Fala rasgado o que sente, né? Então é isso aí, não leva mágoa, se põe pra fora, né? Você não tá bem no lugar, não, vocês ficam, eu vou, né? Não tem essa de ficar lá.
amarrado ali, não. Porque onde tem um showzinho de viola lá, ninguém me tira de lá. Então é porque eu gosto, né? Tô lá. Agora você tem uma coisa diferente lá, nem lá vou, porque eu não gosto, vou fazer o que lá? Então, é isso aí. Esse que é o caipira. Caipira sem mistura, me fala, é? Sertanejo sem mistura, né? Não tem mistura, não é? É puro mesmo. Só pensei em rever um dia no lugar onde nasci. Tá de grana, meu Deus, por que eu não sei? Eu vim procurar conforto, só amargura encontrei. A música sertaneja raiz, todas elas têm história, não tem. É, geralmente a raiz mesmo toda vem com história. Tem. É, um reclamando da vida, o outro se, agradecendo pela sorte que tem, mas sempre tem história na música raiz. E então é onde é que o povo às vezes não aceita muito mais a música raiz. Olha, vai caindo porque o povo de história já está cheio. Então eles acham mais. Mas o som estrondante é para eles são melhor hoje, né? Este é o fim de uma história dando prova que se amou de Rosinha e Catimbau. Ai que a morte separou. Mas a viola já teve bem mais esquecida. Ela vem tornando voltar a buscar o espaço dela outra vez devagarinho, né? Hoje a gente já vê criança aprendendo a tocar viola, tocando viola já. Você nunca viu uma mulher, uma moça com viola? De jeito nenhum. Até quando a gente morava no sítio, quem tocava viola, elas, as moças do sítio, não gostavam. Achavam que era mais caipira do que caipira, sabe? E a viola subiu de 1993, quando o Tião Carreiro morreu. Dali começou. Não sei o que deu, mas antes estava meio devagar. A viola caipira, ela sempre foi um instrumento tocado por homens. A Inezita Barroso, uma vez, numa entrevista, falou que quando ela era garota, ela tinha muita curiosidade, né? Muita vontade de tocar um instrumento, mas a família não permitia. E os próprios violeiros, às vezes ela ia pedir para os violeiros para tocar um pouco, não, isso aqui não é instrumento para mulher tocar, né? Então, isso veio evoluindo, né? Muitas barreiras em todos os sentidos foram sendo quebradas nessas décadas, né? E as mulheres, elas foram inseridas no universo da viola com a graça de Deus. Helena Meirelles é um exemplo muito maravilhoso disso, né? Do que foi o empoderamento da mulher com a viola caipira, com o instrumento viola caipira. A mão feminina, ela é muito propícia, né, para tocar instrumento pela delicadeza. No meu caso, minha mão é mão de pedreira. Não é porque você é moderno que você não é caipira, né? Não é porque você tem TV a cabo e um bom carro. O caipira realmente, o que se percebe do traço caipira na cidade é o bem-estar, o querer bem, estar bem, fazer uma roda de amigos, conversar, uma fogueira, tomar um cafezinho, sabe? São esses pequenos detalhes que eu consigo perceber o caipira ali. Com sutileza. Talvez por ter tanta proximidade a essa cultura, eu tenha mais facilidade de identificar qualquer restígio dela, né? De repente, aos olhos de uma pessoa, assim, talvez
possa parecer algo insignificante isso. A relação entre o novo e a tradição é o movimento. Então, a tradição em movimento gera coisas novas. Né? O novo sem tradição não é nada. É isso que acontece aí, que não dura, né? Então, eu acho que é isso. Se você está ouvindo uma coisa que tem coerência, que você sente que vai durar, isso é tradição, apesar de ser novo. E quando você ouve uma coisa fugaz, assim, que você fala, isso não vai dar em nada, apesar de ser novo, não tem tradição. Porque o passado tem bastante para contar pra gente. A viola caipira, e a viola caipira só é a viola caipira por conta da liberdade. Por conta, né? Não pode isso aí. Eu acho que o caboclo, parece que eu tô vendo o caboclo olhando assim e fazendo de conta que não escutou. Entendeu? E afinando a viola do jeito que bem entendia, cavucando um pedaço de madeira e fazendo ela do jeito que ele bem entendia. Por isso a gente tem essa coisa rica hoje. Quando um monte de coisas aí, perdoe, mas estacionou há 500 anos, 300, 400 anos, estacionou certos instrumentos. Não, mas tá muito bonito, tá lindo. Tá lindo, mas e o novo? E a transformação? Porque você não pode, por exemplo, pôr um rapaz criado na cidade, ter a mesma ideia da gente que foi criada na roça. Né? Eles têm outra visão. Já nasce com o computador, com aquela, né, cidade grande. Então a gente não, a gente veio devagarzinho, né? Veio devagarzinho.